Lá como se fosse uma bexiga de aniversário. Ligação com C4 foi cimento, eu podia dar. Ó, cebola, como vai? Tá pro bombe já. Ó, cebola, como vai? No silencinho, no silencinho. Fica tranquilo, cebola é sua essa aí. São só três. Droga, smoke difusa, velho. Olha, é o momento de brilhar. Boa, Meu cebola! Deus. Que smoke perfeita, cebola, olha! Certo? Eu fui pra frente sem querer, velho. Pô, amanhã, cebola! Eu falei, acreditei, falei, caralho, tem uma smoke agora, velho. Que porra foi essa, cebola? Meu Deus, vou até entrar no carro aqui. Tô passando mal, A cebola. química de defusar do cebola tá intacta, né? Ai, meu Deus do céu, cebola. Esse smoke foi perfeito, cebola.